Bom, vamos lá, continuar aqui essa live aqui de Little Nightmares, jogando a DLC. Deixa eu só conferir meu áudio aqui, ver se tá tudo certo. Tá bom, só vou dar uma mexida aqui no Twitch rapidinho. Porque esse fone aqui ele não tá muito bom, né? Esse fone aqui. Vamos lá. Se você estiver assistindo aí pelo YouTube, inscreve no canal aí pra dar uma força. Na verdade, eu tô fazendo live no Twitch, mas tô repostando a live no YouTube. Então, caso você queira acompanhar as lives aí ao vivo, é só me seguir no Twitch aí. Tá no banner do canal aí. Vai continuar da DLC? Continuando. A gente parou mesmo ontem, tá certo então. Nossa. Vasculhada aqui, vamos dar uma olhada. Um breu do caramba. Tem um bichinho aqui. Parina ali. Nossa, aqui tá muito escuro, meu Deus. Passou pelo vão ali da porta. Está uma boneca ali, parece.
Caraca, o boneco passou por aqui, mano. Ó, vou puxar ele. Vai abrir a porta pra nós, irmãozinho. Isso mesmo. Jogar aqui. Ligeiro, hein? Deixei esperto. Tô coçando a cabeça aqui, calma aí. Ai. Maleta aqui não dá pra empurrar, não, hein? Dá sim. Buraco aqui. Ele tá olhando pra cima aqui. Eu acho que vai ter que jogar esse boneco ali, hein? Olha, tem alguma coisa ali. Deixa eu pegar esse boneco aqui. Não sei se é por aqui, mas. Tá muito escuro. Sei porque o próprio Xbox me tira do grupo. Eu criei o grupo para me ficar aqui no. Não, calma aí. Xbox é foda, né, mano? Aê, caramba, oxi. Ah, ele não alcança lá. Tem que ter alguma forma de deixar isso, dá pra puxar isso aqui. Mas tá muito escuro isso aqui, meu Deus. Mas tem uma parada lá em cima lá, ó. Não sei como é que a gente vai coletável lá, ó. Se dá pra subir. Tá, esse bicho ele vai mais ou menos. Vai empurrar ali pra mim. Ué. Pega. Vai lá, ajuda lá. Ixi. Ih, o boneco tá bugando, mano.
Aí. Vai precisar de um terceiro boneco, hein? Cara, e agora? E agora? Porque oxi, estou aqui debaixo aqui, né? Caralho, mano, e agora? Tem que trazer de alguma forma um bichinho desse pra cá pra ajudar a derrubar a maleta ali. Ver se nós achamos outra aqui. Só por aqui. A porta fechou. Tem um lá em cima e eu não peguei, cara. Ah, eu acho que era pra ter jogado o bichinho ali em cima, hein? Pra ter. Pra ele pegar ali, ó. E agora, hein? Vou ter que voltar do checkpoint aqui, mas eu acho que é isso mesmo. Reiniciou daqui, né? Maravilha. Então, vamos voltar lá com esse boneco. Mas por que o bagulho não quer passar, mano? Aparentemente a maleta. Aí lascou, hein? Não consigo voltar. Nossa senhora. Não consegue empurrar. Tô fazendo pra ele empurrar a bagaça, mas não vai. Pulando. Tá pegando o bicho no colo, não é pra pegar o bicho no colo, não. É. Mas dá pra voltar, não, e agora? Pensar, se não dá pra voltar, então eu devo fazer alguma coisa aqui, deixa eu ver aqui. Porta tá abrindo. Tava abrindo, né?
Como a gente consegue empurrar a maleta com esses dois aqui? É o buraco, velho. Não dá, aqui não dá, aqui é sem chance. Porra, mas é foda aqui, mano. Muito difícil acertar o buraco aqui, meu Deus. Tem alguma coisa lá, mas que droga, velho. Cadê o outro bicho, mano? O bicho tá apontando pra lá, mano. Caralho, que inferno, hein, mano. Certo seria tirar aquele bicho ali, mas. Ele não vai abrir lá, ó, a portinha do bicho. Ué, agora eles conseguiu empurrar, mas claro não conseguiu. Ué. Essa é boa, hein? Aí agora a gente consegue empurrar a porta. Mas ainda tem aqui que eu quero ver que tem aqui em cima. Mari, que bagulho bizarro, hein?
sei o que é isso que ele guarda no bolso ali. Agora a gente consegue empurrar a porta, acho. Só acho. Vem, rapaziada, vem aqui me ajudar, doido. Vem aqui, cadê você? Tem que pegar no colo pra trazer. Caraca, daí tudo isso pra abrir uma porta. Aí tá faltando um bicho aqui, cadê o outro? Que diabos eu vou ter que ficar pendurado? Deixa eu ver aí. Essa porra não fica ali, não é? Fica de frente pra escada. Vem aqui. Essa alavanca tem alguma lógica nela. E não sobe. Cadê o outro bicho? Tá subindo. Não entendi essa alavanca aqui, velho. E aí? E aí? Sério, meu Deus. Virou uma porta ali. Tem uma escada ali. Vixe, mas tem um pode. Tá. Vou ver o que é essa escada aqui antes. Subir aqui, tem outra escada ali. Mas por que tem essa sala aqui, meu?
piso meio solto aqui, parece. Ó. O que tem ali do outro lado, hein? Uma outra porta aqui. Cara, essa porra aqui. Meu Deus. Então o caminho era pra cá mesmo, cara. Agora eu me encuquei porque tem aquela outra porta que os bonequinhos abriu, né? Bom, não dá pra voltar. Não lembro como é que passa desse bicho aqui. Já nasceu daqui já. Não. Pô, esse cara ele é foda, mano. Ele é pior que um cara que enxerga, mano. É melhor se ele enxergasse. Você tá é louco, mano. O cara é muito bom no nariz, mano. O cara é muito bom de nariz, bicho. Essa hora, calma, vai embora daqui.
daqui, seu demônio. Vai embora, sai daqui, tio. Vai pra outra sala lá, deixa eu quieto aqui. Tá uma alavanca aqui, vai dar merda mexer essa alavanca aqui, hein? Como é que eu vou mexer naquilo ali? Não, eu joguei o bicho já pra... Eu não sei o que tem que fazer aqui. Aqui eu não me liguei ainda não, o que tem que fazer aqui não, viu? Se esconde. Meu Deus, que agonia esse bicho aqui. Mete o pé, mano. Mete esse pezinho pra lá, vai. Provavelmente é para abrir isso aqui. Aqui tem um bagulho que liga aqui, ó. Ligar isso aqui pra quê, né? Esperar ele pro outro lado lá.
Cara, tem que voltar lá pra apertar aquele botão e eu caio da mesa. Cara, ele não quis subir. Ele não quis subir, cara. Simplesmente foi isso que aconteceu. Ele não quis subir. E caiu, ficou pilando ali. Nada. Complicado, hein? Corre. Ele vai vir aqui embaçar um pouco. Mano, eu tenho que fazer o barulho pra ele ir lá, eu voltar aqui mexer na alavanca. Caralho, velho, é mó perrengue, hein? É mó perrengue, doido. Na hora de voltar que tá, aí que tá o problema, né? Porque como é que eu vou voltar? Boneco enganchando. Caralho, que parte chata, velho. Meu Deus do céu.
complicado isso aqui, viu, mano? Agacha, desgraça, agacha, caralho. Olha o infelizinho aqui. Porra, mano. Mas é rápido, tem que ligar lá, ele vai vir ver. Eu pulo, aperto o botão, volto e vem que passa a manivela aqui. Puta. Caralho, consegui passar essa merda. Porra. Chato pra caralho, cuzão. Ou seja, ainda tinha aquela porta lá que os bichos abriram pra mim. Eu não sei o que que era, mas depois eu vou jogar pra pegar o resto das conquistas. Eu vejo lá que merda que tinha que fazer lá. A parte desse bicho aqui é muito chato, meu Deus. E olha onde eu saí. Não. Dá um abracinho no papai. Agora deixa eu seguir meus bons. Aí, bichinho esperto. Já tá bem óbvio que a gente vai ter que pular ali, né? Vamos até um lugar pra cá, deixa eu ver aqui antes. Eu tenho que pular ali mesmo. É, tem um caminho pra lá, manivela. Aqui tem outro caminho. Caraca, mas tá muito escuro, meu Deus do céu. Um botão aqui. Cadeira. Meu Deus, tá muito escuro isso aqui. Ah, aqui é aquele quarto onde eu apertei o botão lá com a menininha. Na verdade é outro quarto.
outro lugar isso aqui. Vamos ver se acontece alguma coisa, algo se mexe ali. Cara, esse fone me machuca demais. Meu Deus do céu. Ai, ai. Não aconteceu nada ali não, hein? Ah, dá pra mudar, ó. Alavanca ali. Se a gente tiver algo de... Olha lá, cara. Parte da Six andando no meio do... Abri de novo, pô. Deixa eu ver. Acho que... Não vai mostrar mais nada aqui. Era só pra ver a Six mesmo. Six é o nome da primeira... Garotinha que a gente joga. Caralho. Quase que eu corri aqui. Eu pulei sem correr, mas deu certo ainda. Dessa agora. Se a gente pular aqui, não é morre. Acho que eu já sei. Bom, eu acho que era pra me pendurar naqueles ganchos ali que tava faltando, mas não sei. Já saímos do outro lado, então maravilha. Quase que eu caí ainda, consegui grudar ainda. Bom, provavelmente vai ter que empurrar isso aqui. Pra descer aqui num rasgo. Ih, carai. Só nós aqui não consegue não, hein. Lascou agora, hein? Lascou porque só tem esse bicho aqui. Pelo que eu tô vendo aqui, só tinha esse bichinho aqui só. E agora? Buraco aqui, olha só.
alavanca aqui que eu não alcanço. Mais uma alavanca. Aqui mais. Fodeu. Volta aqui, bicho. Ele volta. Não dá pra pegar essa desgraça, não. Caraca, e agora, Leite? Em cima dele aqui, ó. Caralho, é foda, hein? Onde o bicho tá aqui? Não é que ele cai, doido? Peguei a desgraça, oxente.
Esse outro bicho que foi pra onde, mano? Ah, não, tem que pegar isso aqui correndo também. Ixi, Maria, isso aqui tá mais ligeiro, hein? Sobe, mas que merda, hein? Beleza. Vê se a gente não consegue empurrar aquele carrinho agora, doido. Segue-me aqui, meu filho. Vem. Aquele ali tá meio rebelde. Tá meio rebelde isso aqui, tem que pegar no colo. Aí, rapaziada, oxi. Tá bom, meu filho. Será que é pra passar naquele buraco ali? Vamos. Não tô muito ligado. Ele não se pendura aqui não, hein? Eu acho sinceramente que é pra empurrar pra lá. Vamos ver. Temos aqui só uma garrafa. Um buraco ali. Você quer morrer? Você quer morrer na queda? Eu não entendi. Pra que que tem esse carrinho, esse trilho? Esse carrinho provavelmente já foi pra subir aqui só, mas... deve servir pra alguma outra coisa esse carrinho, não é possível. Cadê os bichos pra me ajudar, mano? Caralho, hein?
Ajuda aqui, irmão. Ajuda aqui, ajuda aqui, ajuda aqui. Alguma coisa lá em cima mesmo pra fazer. Que era isso? Parece que era, hein? Caraca, todo esse trampo. Esse buraco aqui. É. Deixa eu abrir aqui agora. Vamos ver o que tem, que vai acontecer aqui. Provavelmente esse carrinho vai quebrar essa madeira aí. Fez muito barulho? Voltou a sair aqui, gruda. O boneco não grudou na escada, hein? Não. Maravilha, Alberto. Isso, desce. A gente vai lá abrir aqui para os bonequinhos descer. Agora essa alavanca aqui faz sentido. Aí, rapaziada. Que o outro não quer vir? Vem, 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 vem. De seus parceiros e seus irmãos. Agora vai, agora vai queimar o negócio. Vai lá para ajudar. Isso, garoto, vai lá. Tem outro preso aqui. Te levar também. Ajudar aí a mão de obra. Vai lá, garoto. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Vamos, inseto.
ficar fazendo até que adular os bichos. Nem sei pra que o que isso vai causar aqui, mas. Subir aqui. Aí. Parte que tá bem grande, hein? Essa parte que tá bem grande. Vai ter outra alavanca aqui. Meu Deus, aqui tá muito escuro, calma aí. Vai saber se a alavanca aqui não. Oh não, aí lascou, hein. Isso aqui queimou, hein. Isso fazer aí queimou. É, rapaz. O negócio ficou doido, hein? Tá escuro virado na porra aqui, meu. Que isso? Que esquema para fechar a porta, hein? Puta, vou ter que procurar um fuzil aqui, mano. Caralho, olha onde o bicho tá, mano. Acho que tem um fuzil daquele aqui, meu. Não. Cara, e agora? Eu vou ter que pendurar aqui mesmo, eu tenho que fazer esse esquema aqui. E um tá bom, né? Tá acesinho. Credo, velho, meu, dá mó medo.
Vai ver eu caindo aqui, ele vai. Que é foda, que eu não tô enxergando o que tem pra lá, mano. Cara, tá foda isso aqui, hein? Calma, tá calma. Jesus. Tô chegando nada, tô chegando nada. O bicho tá procurando ali. Isso aqui é uma escada, velho. Nossa, tá muito escuro. Dá pra andar aqui, porque tem esses pedregulhos aqui, ó. E aí faz barulho. Caralho, eu não. Putz. Ai, meu Deus, eu vou voltar lá daquela parte lá. Lá do começo, não. Volta daqui, não. Volta daqui, não, jogo. Me ajuda. Caraca, velho, que porra, hein? Esse bicho é o mais feio do jogo inteiro, mano. É o que dá mais medo essa porra aí. Tá, é louco. Espero não passar nos pedregulhos aqui, que eles, senão eles ouvem meu passo. Mas aqui não tem como, cara.
Caraca, eu não sei pra onde eu vou, mano. Tô mais perdido que. O outro cara tá perto, esse desgraçado aqui. Tem uma prateleira ali, eu acho que tem que subir ali, velho. Sei. Não. Pelo menos já sei como é que passa a primeira parte, né? Só ir na caladinha ali, sem fazer barulho. Caraca, velho, que parte chata, mano. Na verdade, eu nem sei pra onde tem que ir ali. É tão escuro. Mas é, provavelmente tem que procurar outro fusível desse aí. Tentar indo aqui na caladinha. Oh não! Quase que ele virou bem em cima de mim, velho. Olha quando você pode tem que ir. Editar esse maldito fuzil. Abre aqui. E tá bem perto, olha aqui, ó. O caminho, velho, caralho. Pega aqui, desgraça. Se lascava, porra. Quase que caiu essa desgramada, hein? Meu pai, que parte tensa, mano. Nossa senhora.
que eu tenho que subir aqui agora. E se outro armário abre também? Isso aqui não abre não. Acho que não é aqui, né? Dá pra abrir essas portas? Não também, né? Porra, afinal, pra que eu tô pegando esse banco, velho? Achei, onde é pra subir? Caralho, e agora? Ai, minha orelha tá doendo, esse headset machuca demais, velho. Pendura naquela luz ali? Pendura. Nossa, que treta, hein? Que treta, meu Deus. Maria. Esse na moralzinha aqui. Perigo, hein? Perigo. Olha o rolê que eu dei pra pegar uns fuzil, mano. Um fuzilzinho. Tem que jogar um deles ali. O botão. Ainda não achei um fuzil bom, hein? Calma, calma, calma. Puxa, puxa, puxa. Acho que aquele ali que é o fuzil bom, hein? Que é isso? Não. É só jogar pra gente iluminar. Eu pensei que ia quebrar ali. Esse aqui é um dos fuzil, né? Ah, tá. My God, o cara já me viu, doido. Aquela mesma pegada, na moralzinha.
Devagarzinho, devagarzinho. Corre, cara, corre, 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 que ele viu. Que nem se eu cortar o braço dele ali na porta, mas nada disso, nada disso. Tá com 90 minutos de live, caraca. Acho que tá bem trash. Veio pra cá, mas simplesmente os bichos somem. De bola, colocar uma aqui, a gente não consegue subir. É. Caralho, meu velho. Acho que tem que colocar aquela parada aqui no meio. É, mas não dá pra passar, não dá pra. Não dá pra vir com ele pra cá. Um bicho correndo pra cá, ó. Vou te pegar, vou te pegar, vou te pegar, vou te pegar. Que eu não alcanço, ele tem que empurrar ele um pouquinho mais, hein? Vamos ver, vamos ver, vamos ver.
Empurrando um pouquinho mais. Mas tá indo muito pouco, cara. Vai dar, hein? Vem, meu filho. A desenhar essas besteiras aí, vai procurar o que fazer. Joguei o boneco lá longe, doido. Tá faltando mais um nenenzinho desse, mais um bichinho desse. Bom, acho que aqui um é suficiente, né, pra gente jogar ali naquela alavanca. Suficiente. O outro não veio, mano. Ô, mas desgraçada. Por quê? Que abrir essa porta aqui, sendo que tava eu subir ali, né? Os bichos não saem da frente aqui. Eu subi não, ué. Meu Deus. Esse bicho ele sobe pra cá, ele sobe aqui por algum motivo. Pera aí, deixa eu ver um negócio ali, rapaz. Caraca, quase que eu caí. Subi naquela mesa ali de novo, só pra conferir uma parada. Não sei se dá pra subir naquelas gavetinhas ali. Tá, tem essa DLC aqui, tá bem com os puzzlezinhos bem. Bem chatinho. Virou bem pouquinho, hein? Caralho. Desce, cai, desce, isso. Desceu pouco, não vou cansar ainda.
Porra. Eu acho que não tem nada a ver essas gavetas aqui não, né? Se tivesse, dava pra subir por aqui, ó. É, dá, né? Que dá. Puta, nem precisava apertar aquele carrinho lá, né? Calma aí. Ai, que bugada. Tem que achar mais um bonequinho daquele, amigo. Eu não sei onde tá. Ah, vem pra cá, negócio, pelo amor de Deus. Ixi, não vem. Acho que dá, hein? Foda, né, mano? É foda, não é brincadeira, não. Vou subir aqui pra ver. Não, não. Tem um lugar ali pra subir, viu? Tem umas madeiras doidas ali. Só preciso saber o caminho, mas é muito escuro. Por ali pra onde eu tô indo, dá pra ir. Tem que pegar os bichinhos todos de novo? Ah. Tentar subir lá primeiro então, pelo amor de Deus, né? Então as gavetas abertas ali é muito escuro, cara. Eu aqui jogando. Não consigo ver, imaginem quem tá assistindo a live aí, meu Deus do céu. Tá pendurado ali ainda. Acende, acende a lanterna. É um coletável, né, velho? Ai, meu Deus, ai, meu pai, hein? Ai, ai, ai. Sono já, velho. Porra. Mas essa parte aqui, meu Deus, cara. Sofrência do caramba, mano. Foda, mano. Tem que andar nessas virguinhas aqui, ó. E aí já viu, né? A distância que tá o bagulho, você não consegue ver direito, ó. Nossa. Nem sei que diabo é isso que ele pega. Até agora eu queria saber.
de novo que já. Não, não. Jogo bem, é. Nem falar nada. Vou tentar ir por aqui. Ver se dá pra ir por essas gavetinhas aqui. Se dá pra chegar naquele bichinho daquele outro lado lá. Acho que não dá não, hein? Aqui não sobe. Sobe aqui. Quer nem voltar pra onde ele tava mais. É tudo bugado o comando desse jogo, velho. Se ele veio, se ele chegou aqui, tem que voltar, né? Não volta não. Não volta não. O bicho é doido. Vou subir aqui. Foda, tem que pegar esses bichinhos de novo, mano. Puta, eu corri, mano. O boneco parece que é retardado também, mano. Puta que pariu, viu? Não vai, tem que pôr um pouquinho mais pra cá. Cara, essa parte tá muito chata, mano. As partes desse jogo aqui, essa DLC tá muito chata de fazer. Agora dá pra pular, hein? Pariu, velho. Sofrência da desgraça. Aí não alcança, não alcança ali não. Vamos ver, vai virar pra lá de novo. Vai um pouquinho mais perto. Um pouquinho mais e dá. Ó, ó, ó. Acho que dá, hein? Puta, meu ovo. Caraca, tá bem tenso isso aqui, viu? Vai se lascar, mano. É milimetricamente medido isso aqui, o pulo. Olha lá, chegou bem pertinho agora, desgrama. Foda, né, velho? E agora? Agora o bagulho não vai querer vir mais pra cá. Ai, meu Deus. Tô perdendo a paciência. Eu tenho o. Eu tenho que achar mais um bonequinho daquele pra pendurar na alavanca lá. Eu nem sei onde tá o terceiro, só pra você ter uma ideia.
Ah, não, mano, ó, vou desistir, acho que eu vou. Encerrar essa live aqui por hoje, mano. Pelo amor de Deus, eu tô cansado. Até poderia, dar pra fazer uma live maior, grande, tá ligado? Se eu tivesse confortável aqui com fone da hora. Esse fone aqui tá com defeito, ele nem tá machucando minha orelha, eu tenho que ficar jogando igual uma estátua com ele. Senão ele buga o áudio. Então é. Caralho, velho. Pô, é muito chato pegar isso aqui, mano. Deus me livre. Porra, esse bicho aqui é chato, mano. Puta que pariu de pegar isso, hein? Ninguém merece. Vou pegar esse outro aqui. Tá, e o terceiro? E o terceiro? Como é que... Esses bichos estão me atrapalhando aqui, doido. Sai daqui. Era pra estar por aqui por cima, velho. Não tem nada aqui. Tem nem indícios de um terceiro bicho aqui. Essa porra que a gente arrasta pra alguma coisa. Eu não é possível que não é pra nada isso aqui. Tô preso aqui e não sei pra onde tem que ir. Foda, né? Olha o outro aqui. Caralho, tava bem escondidinho, mano. Caralho. Vamos lá. Essa caixa aqui agora tá me atrapalhando. Eu te pergunto,
Pra que eu vim aqui e passei pra cá de novo? Só pra pegar aquele coletável lá em cima? É sério mesmo? Dois fetos dentro da privada, isso é louco. Pera lá. Vou ter que passar aqueles bichos. Pelo menos um. E agora? Caralho, velho, que bosta, hein? Como é que eu vou passar um aqui comigo? Já sei, tem que colocar a caixa lá. Que burro também eu sou, hein? Agora que caiu a ficha. Como é que essa caixa que tava aqui à toa? O bicho não consegue passar, é sério? Vou arrumar a caixa aqui pro meio. Ai, carai. Até isso, velho, o jogo buga. O bichinho não consegue passar ali. Olha o outro lá, o bugadão lá. Vem aqui, meu filho. Pega na caixa, meu Deus do céu. O que custa pegar na caixa, meu Deus? Puta, é estressante, porque só não tá dando certo aqui porque o jogo não tá querendo mesmo. Só empurrar, caralho. Tá de tiração que esses bichos não tá querendo passar aqui, né? Vocês estão de tiração comigo, né? Meu Deus do céu, olha o outro. Olha o outro, olha o outro. Vamos, meu filho. Oxi, o que você tá esperando aí, carai?
Ah, nem, velho. Nossa. Eu poderia ter feito isso faz tempo já, se o jogo ajudasse um pouco. Cadê o outro infeliz, mano? Puta que pariu, vem cá, doido. Tudo isso só pra pegar mais três peãozinhos aqui pra trabalhar. Não fica parado olhando aqui não, vai, vamos, vamos. O que aconteceu agora? O que eu tenho que fazer? Não sei pra onde tem que ir agora. Tá nesse fogo aqui, mano. Que... Vai ajudar, caralho. Vai lá ajudar, pô. O que você tá fazendo aqui, olhando aqui? Vai ajudar, vai lá ajudar. Ah, acho que é pra subir ali, né? É, isso mesmo. Caraca, velho. Nossa senhora. Tá de sacanagem, tá de sacanagem comigo, só pode. Só pode tá de sacanagem. Essa batalha aqui. Caralho, que parte chata de fazer essa, hein? Meu Deus do céu. Ai, ai. Oh, miséria. Ai. Olha o lugar que a gente tá. Vem aquele bicho lá de novo das mãozonas, pelo jeito.
bichos estão carregando a mala por mim. Que emocionante. Por mim, caralho, por nós. Os bichos até. Deixa eu passar, vai, passa, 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 bicho. Vai, vai, entra aí. Entra aí, doido. Que da hora, mano. Estão se aquecendo, estão bem de boa aqui. Caralho, olha o tanto aqui, mano. A história, esses gnomos aqui são crianças que a mulher transformou nessas misérias aqui. Bizarro. Bizarro. Ah, a geisha. Aconteceu. Opa, conquista. Final à vista. A parte final será quase sem adversidades. Um load pequenininho, vou encerrar, mano, porque tem mais de 2 horas de live já. Só esperar voltar aí. Vou encerrar, amanhã eu faço a parte final. Matheus Todeiro está me seguindo. Valeu, Matheus. A maior live que eu fiz no Twitch, se eu não me engano, assim, comentando. Aí é. Amanhã eu termino essa DLC e não. Amanhã é quinta. Eu termino sexta. Já começa a segunda DLC. Da hora o jogo. Certo, vou encerrar aqui. Falou.